Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd Hack de Ocelinho. Então você que não vai ser bem-vindo, já deixa o like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Mano, que hype é esse? Mano, que não para. Mano, está spawnando raps de One Punch Man, principalmente do Garou Cósmico e do Saitama, mano. Sai louco, essa luta tá épica, mano. Galera, acho que eu já trouxe uns 8, 10 reacts do Garou e do Saitama nesse último mês, mano. Que caramba, não para. E hoje vou ter que trazer um 2 em 1 porque não para de lançar rap junto. Teaga lançou Monstro Cósmico Garou One Punch Man, Teaga. E o Duelista já lançou rap do Saitama One Punch Man, Ameaça Nível Saitama, mano. Ameaça Nível Saitama é foda, mano, você é louco. Então bora lá, primeiro vamos ver do Teaga, depois vamos ver do Duelista. E olha que o Duelista lançou, já teve 3 pedidos de react no canal, sendo que eu quase não trago o Duelista e já teve gente pedindo, implorando o Duelista. Então só bora que deve estar foda. Mas primeiro vamos pro Teaga, mas antes, se inscreva no canal secundário. Antes, já deixa o like, se inscreve e ativa o sininho nesse canal, 19k, bora pegar logo. Já estamos com 18.300 praticamente, bora pegar 19k. Mas antes, se inscreva no canal secundário, o William Animes. Galera, vou estar trazendo react de Mob Psycho, Bleach, Boruto, já estou trazendo todo domingo. Chainsaw Man vai vir, Boku no Hero, Spy Family, galera, uma porrada de anime vou estar trazendo em outubro, então não perca, se inscreva, Willy Animes, bora fazer pegar 1000 inscritos lá, e bora aqui pro vídeo, roda a vinheta! Bom, então, galera, só bora, a primeira só do Teaga, Monstro Cósmico, Garou One Punch Man, Teaga, mano, faz tempo que eu trago o Teaga aqui, já tá com 33 mil inscritos, mano, sucesso, mano, tu é brabo, precisa ir play! Droga, mas um monstro perdeu. Quando é que as coisas vão mudar? Caralho. Só quem acredita nisso sou eu. Mano, a história, a propósito do Garou, acho muito foda, mano. Interessante. Se as regras são assim, farei as minhas regras. Nossa, o Teaga manda muito, mano. Esqueça como o cara é brabo. Mas não dá pra trazer todos os canais, tá ligado? Eu tenho que priorizar alguns e trazer outros de vez em quando. Vocês entendem, né? Que eu sou um só. Não adianta pedir socorro, espalhe o quanto caro é perigoso. Pra decidir, vai ser um primeiro. Não precisa cometer um grande ato. Vou pedir, crescendo. Vai crescendo. Vai crescendo. Vai crescendo. Vai crescendo. Vai caçador chegou, Garou Monster, Garou Hero Hunter, quem sou, trazei um poder, talento e a loja. Essa luta, tira a direção, uma coisinha, a luta foi foda, essa luta dele contra os heróis. Então vou caçar você, um herói de classe S é quem veio aparecer. Se perguntam se sou humano, sangra não me faz igual, vou perceber o que sou, afinal. Eu queria evitar, mas daqui pra frente, vou sentir o meu punho da água correr. Nossa, foda, mano. De joelhos, observe, não se zangue, enquanto eu esmago toda a sua gangue. Mentalmente você é o próximo alvo. Vamos ver por quanto a luta tempo foi você fraca. Ficará empolgado. Vou brincar com você. Cada golpe eu desviei. Nossa associação vai ser mais fácil do que eu pensei. Watchdog vem a sua vez. Tomou uma surra do cachorro, toma. Venham pra batalha. Vocês não me encurralaram. Pode gritar, mano. Agora é hora da caçada. Vou dizer mais uma vez. Então vê se entende. Essa é a hora. Você se chama de herói. Essa atitude de arrogância é o único obcecado com a porra desse ranking. Velho bombe, velho bang. Eu não paro de evoluir nenhum instante. Você não tem vergonha, se juntou e me atacou. Mas quem disse que isso acabou? Pra vocês não me comparem. Então não me atrapalhe. Mostrando o garoto. Eu vou salvá-lo, seus babacas. Enquanto eu aumento meu nível de ameaça. Recita o Orochi, se diz rei. Meu não é força avassaladora. Mas sempre vou ficar de pé. Consegue acabar. Agora eu quero ver essa luta, hein? O garoto não é o fim do caçador. Lembro desse careca. Nossa, mano, agora isso é o que eu quero ver, mano. A frustração meu corpo transforma, perdendo a humanidade, assumindo uma nova forma. Garoto, eu vou mudar a forma que você enxerga a vida. Esse não é o velho Bang. Então Deus, fazer uma visita. Pra ser um monstro completo, aceito o contrato e o poder que vem junto. Poder supremo liberto. Mano, olha, essa aceleradinha, mano, braba.
Um Deus tão poderoso me tornei. O peito do Jeff eu furei. Mano, não tô preparado pra ver isso, mano. E a cada golpe eu me adaptei. É muita pressão, muito radiação. O limitador quebrou. O poder tá em expansão. Parou pra viver. Entrei em desespero. Pra vocês eu sou o símbolo do medo. Garou o monstro. Mano, brabo. Galera, eu engraçado de One Punch Man, que no começo ele é meio subestimado. Mano, porque no mundo de One Punch Man, é meio que não é tão comum super vilões, super vilões pessoas, tá ligado? Mano, é muito mais monstros e criaturas estranhas, tá ligado? Monstros mesmo, monstros alienígenas, é muito mais comum monstros e alienígenas atacar e ser riscos pra sociedade, pra toda a população do mundo, do que um próprio outro ser humano, tá ligado? Porque no mundo onde existe uma associação de heróis, 15, 17 heróis rank S, nível que consegue proteger cidades, tá ligado? Caras que têm poder destrutivo de, mano, conseguem varrer cidades com o poder deles, galera. Tipo assim, eles só conseguem meio que consideravam possíveis grandes ameaças, monstros, né? Tô aqui, tem os níveis de ameaças. Demônio, tudo esse negócio referente a criatura, tá ligado? Nível Deus, que é o último, assim, que é o que provavelmente o Boros poderia se encaixar, mas talvez só o Garou tenha atingido esse rank de ameaça nível Deus, tá ligado? O Garou Cósmico, no caso. E, tipo, é muito interessante isso. Que ele não é visto muito levado a sério, ainda que no começo ele é meio que levado como uma piada ali, porque ele, embora ele dê surra em todos os heróis rank S, nunca foi grande problema pro Saitama, que só, pô, uma batidinha já deixava inconsciente. Tanto que o Saitama nem se dava o trabalho de destruir ele, ou nem ligava muito pra ele, porque o Saitama mesmo não via ele como um inimigo, porque ele é humano, não é um monstro, tá ligado? O Saitama destrói monstros, é isso que ele faz, e tipo, pra maioria dos heróis assim. Vai enfrentar outros humanos, pra eles é quase que sem sentido, pra eles é quase que, ah, você é só um humano, eu sou um dos mais fortes da humanidade, então, pra você, pra mim, é nada, tá ligado? É isso. E é muito bom esse conceito, que é um humano que tá se tornando tão forte, tá evoluindo, que chegou a ser um nível, não foi um deus, não foi um alienígena a maior ameaça pro Saitama, não, foi um humano, tá ligado? Olha isso. Muito foda. O Saitama enfrentou gigantes, tudo quanto é criatura. Mas um humano prevaleceu, mano. Você é louco, embora. Prevaleceu não, né? Tomou uma surra, mas deu um pouquinho de canseira pro Saitama. Bora pro som do rap do Saitama. One Punch me ameaça nível Saitama. Nosso vídeo vai ficar longo, mas bora lá. 3 minutos e 11 play. Voz, letra, duelista. Vocês entenderam o sentido paralelo que eu quis fazer, né? Desde que comecei a treinar, consegui me fortificar. A um ponto que tudo que deu, consigo só me entediar. Isso é brabo, hein, mano? A vida perdeu sabor, sem rumo passei a caminhar. Até que encontrei o Z-Boy, que comigo passou a andar. Boas memórias nós criaríamos, como amigos a gente foi seguindo. Apesar de sempre sair machucado, ainda bem que você sempre saiu vivo. Menos você é muito fraco, amigo. Pode deixar que eu cuido disso. Não levou um jeito pra ser herói. É, saia vivo, agora eu sei que vai chegar. Saía vivo, pra sempre morra. Leva só um soco único. Levo mais que isso pra morrer pra você. Isso é só até te enfrentar. Parece que pode resistir, mas eu vi que algo te fez mudar. Quero você ainda tá aí. Você antes tinha vontade, mas agora tá diferente. Meu olhar frio percebe os genos mortos na minha frente. Nossa. Sabe, eu não vou te matar pela promessa com o garoto. Mas se eu vou te bater tanto, você vai preferir tá morto. Nossa, você não ia me confiar. Você não ia me dar trabalho. Pra mim você ainda é fraco. Só um não é necessário para que esses truques baratos. Quero você me dar pena. Essa merda que você chama de arte marcial suprema. Eu tenho só momé. Abri os portais, a verdade tem. Consigo segurá-los em um movimento. Acima Júpiter, nessa lua eu invento. Você, garo, você não se compra a mim. Mal sabe aquilo que te espera. Posso me soltar longe da terra. Virada de mesa séria. A medida que passa parece que fica fácil. Fácil demais. Fuja usando seus portais. Seus nomes direcionais. Realmente você tá ficando pra trás. Parece que não consegue me acompanhar. Sai desse lugar, me deixa me resfriar. Acho que eu vou espirrar. Sim. Eu vou te juro no mapa com a menos espirro. Sorte que diz você não se tinha morrido. Você tentou me teleportar pro sol nessa briga. Como o clima tava bom, você me ajudou com a minha dor de barriga. E como o sol gostou, te afundo no chão da terra.
acabou, não é possível que acabou, tá? Mano, foi tão bom que foi 3 minutos que, ó. Foi, tá ligado? Caralho, mano, Duelista brabo. Mano, dá aquele like bolado, galera. Link tanto do canal do Duelista como do Thiago vai dar aqui na descrição, mano. Canagem, mano, aquela parte, mano, com um soco só, tá ligado? Com apenas uma mão, mano, cara. É foda, mano. Mano, eu só tô tomando spoiler, só vi vídeos de galera falando sobre o mangá, só vi algumas pequenas partes do mangá que eu vejo no TikTok, mano, no TikTok, a galera compartilhando cenas do mangá e falando sobre o mangá, mano, não tem como não tomar spoiler. Eu rodo o TikTok e falo assim, o Genos morreu, entenda por quê? Nossa, mano, tipo assim, tipo na lata, tá ligado? Parece que é proposital pra pessoa, mesmo que a rodou, ver que um segundo ela já tomou spoiler, tá ligado? Mano, é umas coisas muito absurdas. Mas foda demais. Eu quero muito ver como que tá isso, mano, você é louco, quando chegar no mangá. Eu não tô lendo mangá, só pelos spoilers mesmo. Algumas coisinhas eu fui ler, fui caçar e ver, mano, mas algumas páginas, só essa luta, mais ou menos algumas páginas eu fui ler, tá ligado? Porque eu fiquei interessado, mas o do mangá, mais ou menos eu não acompanhei a boa parte do mangá, então é isso aí. Espero que gostaram do vídeo, deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho e falou!